O pensamento corre até onde os olhos alcançam. O lago quieto, parado, dizem, é um dos maiores lagos do mundo. Árvores secas não mais brotarão. Os pescadores depredam tudo sem pensar no amanhã. Debaixo do lago ficaram casas, árvores, os sonhos de muitos. O homem represou os rios, forçou a natureza e as águas invadiram o cerrado. Meu nome é Simvaline Pinheiro, nasci em 3 de outubro de 1955, aqui em Uruaçu mesmo, né? A minha relação com esse lugar é muito forte, né? Era o Rio Passatrez, o rio que a gente banhava, o córrego que a minha mãe lavava roupa quando a gente era pequena, né? O córrego Machambombo. A minha avó pegava barro para fazer pote. Então, é uma relação muito forte de infância com essas águas, né? Eu lembro que era muito bonito, muita pedra, muita cachoeira. O rio era lindo, o Rio Passatrez. E agora eu moro aqui nas margens, mas eu preferia que fosse ainda água corrente. Ah, lavar roupa no córrego era uma beleza, né? A minha avó batendo a roupa na pedra e a gente banhando o dia todo. As pescarias do meu pai também, a gente ficava acampado de semana nas casas de pedra, na Cachoeira do Machadinho. E o Rio Passatrez, até a escola mesmo, fazia piquenique, né? Era tudo na beira do rio. Eu sou Abadia Serra da Silva Alves. Eu nasci aqui em Uruaçu e convivi uma boa parte da minha idade até hoje entre Uruaçu e Niquelândia. E em relação ao lago, não que eu seja completamente contra o lago, não é isso. Mas eu que conheci o antigo Rio Maranhão, eu posso dizer assim que tem os benefícios, mas eu preferia antes. Então eu pude conhecer a beleza do antigo Maranhão. O lago tem os benefícios? Tem. Tem a parte turística, que é maravilhosa. Tem os benefícios para a cidade, entendo. Mas eu convivi uma outra época. E eu conheci várias regiões maravilhosas que antes da chegada do lago. Digamos assim, boa parte da minha infância foi nas fazendas. Meus pais sempre foram lavradores, né? A vida toda, meus avós, eu tive o privilégio de conhecer meus avós, né, os quatro. Então, assim, eu conheci muitas áreas bonitas, muita coisa que hoje estão submersas aí, nessas águas do Lago Serra da Mesa. A minha relação com o Rio Maranhão, porque é o seguinte, meu pai, a gente sempre morou próximo ao rio. As pessoas que tinham fazenda na época que a gente morava lá, quando na minha infância, até um pedaço da adolescência, eles moravam muito próximo, fazendas. E aí vamos supor, meu pai, não, pega esse pedaço aqui, você faz um rancho ali, um barraco que de palha e tal, e você vai plantar uma roça. Então meu pai sempre procurava plantar próximo, até porque a terra é, né, questão da terra. E nas horas vagas, meu pai, ele garimpava manual. Então, o contato nosso era muito direto com o rio, vegetação, as próprias águas, porque hoje nós temos abundância de água, mas não temos aquela beleza da água corrente, das margens, né? Os animais também é uma coisa assim que é totalmente diferente hoje, muitos deles já nem existem mais. Então, isso é uma coisa assim que fica para sempre na memória. Muita dor no coração, muito sofrimento. A gente não vê mais bichos por causa que os loteamentos cheios de gente que não quer bicho, dá tiro, foguete. Não existe mais quase nada de bicho. O pouquinho que aparece corre por aí por causa de cachorro, tiro, barulho de gente demais, né? E também não tem alimentação. Então aqui você vê o bicho entra dentro do banco, o tamanduá. Porque não acha comida, o tamanduá come formiga. Onde ele anda é soja, cana, puro veneno, não tem formiga mais, não tem cupim. Então é muito triste a situação dos bichos. Aquelas amoras ali, elas carregam todo dia, os passarinhos comem tudo, porque
E quase ninguém planta fruta mais, comida. As pessoas plantam soja, cana e milho. A gente vê que tudo fica mais ou menos blá blá blá, educação ambiental e tudo. É muito forte. Eu vim morar aqui mais por isso, porque eu reúno os vizinhos, eu reúno as escolas e a gente vem para a beira do lago falar, já que tem um lago, vamos tentar preservar isso aí, né? Mas não é fácil. Muito turista e muita gente. Eu acho que para fiscalizar 1.780 e tantos quilômetros de lago tinha que ser muita gente, e não tem essas pessoas, né? Eu falo assim, não dá conta de mudar o mundo, mas muda o lugar da gente. Aqui ao redor a gente consegue mudar. Ah, muita coisa, muita coisa. Cidadezinhas pequenas, túmulos antigos, grutas. Eu lembro que tinha uma gruta que a gente entrava, ela nunca foi pesquisada por fora. A gente chegava num ponto, a gente voltava e ficava sem fôlego, né? Morreu gente lá dentro, isso tudo ficou debaixo de água, e muita coisa. Isso eu falo aqui perto de Uruaçu. Agora imaginando Niquelândia, essa outra cidade por aí, quanta coisa ficou debaixo d'água, né? Muita história, muita história. Não sei. Porque eu ando, ando aí, não me perdi. Não tem as grutas mais, não tem as cavernas, não tem as casas antigas, as pessoas mais velhas já morreram. A história foi sumindo aí debaixo d'água. Não tem quase nada. Os bichos andam se escondendo dos tiros que ecoam em toda a extensão. De vez em quando desce o fiscal, mas não consegue acompanhar a depredação. O grito dos ecologistas invade. São muitos. As árvores secas, a água turva, o monte de lixo, os tiros, as redes, o barulho dos motores, o grito dos pássaros me fazem chorar. Mas é só uma lágrima nessa imensidão de lago triste e fundo. Fica um apelo no grito do pato pescador, das garças que voam nos galhos secos, do veadinho que tenta beber água se escondendo dos tiros. Nessa dor que rasga o peito e em dizer que a água ainda é o bem mais importante do mundo. Essa pedreira aqui, tá vendo? Isso aqui era o rio, tá vendo? Era estreito, mas era bem fundo e já muito forte. A gente pegava muito peixe. Esse aqui é de frente à casa de pedra. Esse aqui é na beira do rio. Aí, olhando essas fotos do rio, água corrente, é muita saudade da infância, né? Saudade de um tempo que a gente vivia realmente, né? Não tinha internet, toda a beira do rio era a hora da diversão, né? Quanta comida, quanta alegria, quantos caos a gente ouviu na beira desse rio. É uma lembrança muito boa. E não era tão triste assim como é hoje, né? Hoje você olha o lago, é triste, né? Aquela água na parada. Eu sinto muita saudade. Mas é muito segura essa, é muito insegura essa água. A gente sabe que o lago tem vida útil só de 100 anos. Daqui uns dias ele vai ficar abandonado, um depósito de lixo, né? Porque nenhum lago do mundo, os ambientalistas explicam, ele só tem vida útil de 100 anos. Quando eu fui para Rio Mais Íntimo, eu fui de carona, não conhecia o rio. Dormi na Universidade Federal lá e eu levei uma faixa enorme, não tinha ninguém para segurar, eu ainda peguei um resfriado enorme, eu nem pegava gripe. Eu levei uma faixa lá que saiu da mesa, pede socorro. E saí nas plenárias tentando mostrar. Alguém me perguntava, minha filha, onde é lá que saiu da mesa? Leonardo Boff me perguntou, a Marina Silva, outros ambientalistas que estavam lá. Aí eu deixei lá na plenária uma ideia, né, de não se construir, que hidrelétricas é o maior desastre ambiental do mundo, eu falo até hoje. Não compensa dinheiro nenhum de energia elétrica pelo mal que ela causa. É ambiental, social. Nossa, é muito triste fazer uma hidrelétrica. Os rios, eles teriam a vida permanente, né? Cuidando das nascentes. E o lago não tem como cuidar. Falando um pouco também sobre a relação da minha descendência, eu sou descendente dos quilombolas, né? A minha avó materna, ela é descendente de quilombos, né?
E hoje aqui na cidade temos uma comunidade que é a comunidade dos quilombolas, a qual eu faço parte também, com muito orgulho. E esse pessoal era daqui entre Uruaçu e Niquelândia, tinha os antigos quilombos, né? E daí vem atrás, a gente vem tentando manter a tradição. Questão do lazer daquela época era o seguinte, era assim, a família, hoje vamos passear na casa de fulano. Tem minha comadre, minha cunhada, minha irmã que mora ali. Então, assim, já planejava o domingo, o almoço vai ser ali. Então, já todo mundo já saía a cavalo, quem tinha bicicleta, bicicleta, quem não tinha, ia a pé. Era esse tipo de lazer. As rezas, as festas, como é que eu te falo? Festas comemorativas, né? Essas datas específicas. Então, essas boas lembranças. Era coisas simples, mas que agradáveis, né? Tinha muita aquela questão também. Que o pessoal, época de plantação, colheita, tipo assim, juntava cinco, seis famílias para ajudar o fulano ali a colher seu arroz. Essa semana nós vamos juntar cinco, seis famílias para ajudar fulano. Depois, tal dia, vamos juntar de novo e vamos. Então, assim, o revezamento, a solidariedade era maior. Aí depois, o bom vinha depois. Trabalhava o dia inteiro, os homens, né, lógico, na roça, e as mulheres já iam cuidar da comida. No final da tarde ali, todo mundo chegava e à noite forró. O forró, a festa, as cachaças de antigamente, que era uma coisa saudável, não é, né? Era bem tranquilo. Eu tenho uma boa lembrança disso. Deixou de existir até porque não tem a quantidade de pessoas suficiente para isso, né? Não tem, às vezes tem alguma reza, alguma data comemorativa, ele faz uma pessoa, quem está por aí ainda, tenta manter essa tradição aqui na cidade, mas não tem. Na fazenda mesmo, não tem mais aquelas pessoas. Então, não, é muito pouco, muito pouco. Em relação a essa transição do campo para a cidade, foi muito difícil, porque por eles ser lavradores, ter poucos estudos, não estar qualificado para o serviço urbano, para as novas possibilidades, até devido à idade também, foi muito difícil. E vocês sabem que quem é acostumado na fazenda, nasceu, cresceu, para de repente ter que vir comprar uma casa e ficar só na cidade, não é fácil. Não é fácil porque é difícil. Eles não sabem fazer nada, eles não entendem muita coisa. E está acostumado com aquela vida. Então, assim, é uma coisa que é difícil até de explicar, porque é muito complicado. A idade já não permite mais, o mercado de trabalho da cidade já é muito seletivo, né? Não é de agora, já, né? Já tem muito tempo. Então, assim, foi um impacto muito grande. É aquela coisa, lutar pela sobrevivência. Pai, foram para a cidade, né? Alguém tem um comercinho, outro mais pobre foi trabalhar de doméstica, porque quem recebeu o dinheiro da indenização foram os donos da fazenda que já tinham dinheiro. Os empregados mesmo, eles foram para a cidade sem nada, né? Sem dinheiro. Então, foi aumentar a periferia da cidade. Alguns estudaram, né? Tem muita coisa, mas não foi bonito o início, não. Essa enorme represa será amanhã somente um amontoado de lixo e tristeza, um desalento profundo, um ruir de esperanças, como um pássaro que ao abrir a gaiola já não sabe mais voar. Alguém constrói rancho na beira do lago, são tantas construções, tanto lixo. Os pescadores querem esvaziar o lago. O lago forçado, que é a obra do homem desafiando as leis naturais e, por enquanto, impera. Indefesa ante a ação inconsciente desses homens que não sabem que estão matando a própria vida, sinto o ronco dos motores rasgando o silêncio e, mesmo assim, os pássaros cantam. O som se junta, o equilíbrio é precário. Olhando as águas, a vida parece eterna, mas não cresce. Se junta à natureza que segue seu curso impecavelmente e revolta ações dos homens. O cachorro que bebe a água não sabe do dia de hoje e da poluição das margens, só sabe que tem sede. O homem que coloca a rede não sabe que depreda, só sabe que quer peixe. Balança o peito como a onda que o barco fez.
A extensão me é enorme diante dos olhos. Finco os pés no chão e tento ser forte. O vento varre os pensamentos e leva a esperança de um amanhã melhor.